estamos com a campanha aqui, Massa é Ser Solidário. Essa campanha tão bonita, gente, para ajudar crianças, famílias, porque eu fico vendo essas cestas aqui de Maringá. Quantas? Eu me recordo da entrega no ano passado, que eu estive lá participando, a gente fez uma entrega lá em Sarandi, para a ONG Pescadores de Vida, que a gente vai conhecer daqui a pouquinho. E olha só, o pessoal tá aqui super animado, o pessoal do Grêmio Maringá também. Olha só que legal, gente, essa atmosfera realmente de solidariedade. Avenida Euclides da Cunha, 1777, um quilo de alimento já é o suficiente pra gente estar montando as cestas e fazendo a alegria de muitas pessoas nesse Natal. Uma sacolinha com duas caixinhas de leite, é isso. Pode ser um, dois ou três alimentos, o que o coração pedir e a condição permitir. O Sandro, que eu acompanho, né, pela Rede Massa, a gente viu ali que estava tendo uma ação. E na verdade, assim, a vida dá tantos presentes para a gente ao longo do ano que quando chega no final a gente tem que retribuir. Para tornar especial o Natal de muitas famílias, esse é o desejo do Grupo Massa. Natal é isso, né? É reunir, é solidariedade, ajudar. Eu acho que para os cristãos que acreditam no Natal, né, que é o nascimento de Jesus Cristo, ele pregava isso, né? A divisão, o compartilhar. Então, quando a gente presenteia, claro que ganhar presente, brinquedo, as crianças é super legal, vale. É bacana também, mas acho que o alimento na mesa também não pode faltar. A gente está recebendo o horário comercial aqui na TV, pode vir. O pessoal está aqui prontinho para receber. Não deu para vir hoje? Vem na segunda, vem na terça, pode vir na quarta-feira, dá tempo ainda. O importante é ajudar. Todos os alimentos arrecadados aqui hoje no Drive-Thru e ao longo da campanha Massa é Ser Solidário vão para a mesa de pelo menos 100 famílias em situação de vulnerabilidade social através de duas entidades acompanhadas de pertinho pela Rede Massa. Uma das associações é a Pescadores de Vidas, em Sarandi, que atende 52 famílias e 80 crianças da comunidade local. Outras famílias que vão receber carinho com a campanha Massa é Ser Solidário são as assistidas pelo projeto Família Sopão de Maringá, que leva amor em forma de refeição. Por isso, a sua doação é tão importante. É uma ação que, olha, não tem nem o que dizer. Está na Bíblia que aquele que dá um copo de água para um dos pequeninos do Senhor ganha um galardão no céu. Agora imagina você que tem na tua casa, vai deixar o conforto do teu lar, vai pegar a tua família, vem com os teus filhos, né? Passa um supermercado, pega ali uma cesta de Natal, uma cesta de alimentos e traga aqui na Rede Massa. Você vai ver como faz bem para a alma. E outro, é muito melhor você ajudar do que precisar. Só quem já precisou sabe o quanto é importante você doar. Doando uma cesta de Natal, uma cesta básica, não é só o alimento, mas é um bem para a alma. Quando você faz um bem para a tua alma, não tem dinheiro que pague. Vamos lá, gente. Hoje é segunda.